Agora que na nossa clapa vai apresentar de 12 edições de Caixo and Soca Monarch Festival, que vai estar na luna de janeiro e fevereiro outro ano. E pensei também nós está entusiasmado para grata oportunidade que não nos tenha viaja mais. Fecha não para o festival de Caixo and Soca Monarch 2014 vai estar dia 28, 29 e 30 de janeiro, para o qual é semifinal, e dia 1 de fevereiro tem a grande final de nosso festival. O festival é aí que não, quando vai vir, vai tomar lugar também na um venue novo, onde a gente sabe, Jolavei Sport Park atualmente está em construção, para vai vir um ballpark hobby especial. Pero está assim também o Renanco nos tem um venue novo, nós também temos um venue novo, o qual trata o festival grande aqui que nós também estamos organizando na 2014. E o venue novo aqui também está o maestuoso Carnival Village, que já vou anunciar acaba. Nós estamos também em contato estreito com o infra-team, que nos está encargado com a construção de Carnival Village aqui no coração de San Nicolás, e nós na comprometendo na mês conosco para outro ano Carnival Village lota clá para nos por inaugurar com o grandioso Caixo and Soca Monarch. Para nós é um grato notícia e seguramente me quer nos está apresentando essa aqui na Bolsonaro. Nos saco entusiasmo me meio de comunidade musical está sumamente grande e também tem um assistência record um dia mais e seguramente a participação de todos os grandes exponentes né, de calypso e de música de calypso e soca. Pois nos está entusiasmado nem a vista acaba de fecha ângulo está dia 28, 29 e 30 de janeiro, para o qual trata é pré-final. E o grande final vai estar dia 1 de fevereiro de 2014. Pois, invitação já que não, na Interpueblo de Aruba, para seguir-nos de cerca, no próximo luna nós vamos ter mais informação, para o qual trata o grande festival que não conosco, tem o privilégio de organizar um dia mais. Tudo vai ser lugar diferente, tudo vai ser ambiente diferente, já é um lugar novo para um dia mais capa. Principalmente, me quer o venue aqui conosco, nos pode mirar o mapa, é maneira que este aguardo, ele aguardo rincado em outro, também é algo sumamente especial. E me quer para nós, este great motivo, que, lo qual que nós quer criar que o festival está um ambiente, vamos dizer, não solamente musical, mas um ambiente quase familiar, da onde tu gente pode vir e está junto e goza de comida, que lo vai ter presente, bebida, que lo vai ter presente, pois é um ambiente total, na onda turgente para o Igosa DJ. E essa é a ideia de lo qual nós vamos apresentar também com o Carnaval, dentro do Carnaval Village, na onda que ele vai estar com o seu food court, com a sua parte de bebida, etc. Assim, na turgente pode desfrutar de quatro grandes noites, nós vamos trabalhar em três noites de pré-final e a noite de final.